MC quietinho, tá ligado que é como se fosse um ninho, geral é passarinho, mas ninguém tem ovo. Tá ligado que eu sou amarradão no povo, já abro um sorriso porque é assim, até o Unicim faz rima ruim. Tá ligado, na moral tô na lona, essa rima do ovo foi ruimzona, mas tranquilo, a gente se conserta. Ninguém nesse mundo, irmão, só acerta, por isso que eu não quero só acertar. O amigo tava falando como ele veio a rimar, que na rua dele ele ficava trocando ideia com vários amigos que eram a plateia. Tu tá olhando pra câmera, não se intimida. Isso aqui, irmão, é papo de vida. Pode cair, quebrar, tá ligado? O que pode acontecer, daqui a pouco eu ou tu podem morrer. E tá aqui registrado nesse chip, tá ligado que a gente tem elite do raciocínio. Passou um gato ali atrás, na verdade é um cachorro que é sagaz. Tá ligado, mano, assim pra entender. Agora eu quero filmar rimando você. Vou falar, preste de atenção. Aqui tem o Lucas e o Mano João. Mano, vou falar pra tu, preste de atenção. Aqui no nosso mundo é quase uma unidade. Tudo na cidade. Agora vou falar tudo de cara. Se você não gostou, é rima, rapaz. É logo eu fico pra ele. Então, fala com ele, fala ele. Não fica com vergonha, o importante é tu falar o que tu sonha. Tá ligado? Ele ficou sem nenhuma e falou. Quando a gente fala, irmão, é papo de compositor. Não precisa ficar pensando no que vai falar. É só você começar a se expressar. Se você tá com vergonha, fala, eu tô com vergonha. Tá ligado, mano? E sonhei quando tava deitado em cima da minha fronha em ser um MC. Tá ligado, irmão? É isso, tipo um MTV. Que sonhou em cantar, que sonhou em voar, mas nunca vai conseguir se ele não tentar. Já rima disso já. Mano, vou mandar um papo, preste muita atenção. Esse é Mori Silva, ele fica no escadão. Eu tô mandando um papo, eu tô mandando direito. Esse é o Mano Thiago, Mano João no leito. Eu tô falando sério, mano, vou falar de novo. Esse é o Mori Silva, tem muito raiva hoje. Eu tô falando sério, mano, não tem nada não. Esse é o Mano Thiago, esse aqui é o Mano João. Tava, caraca, esqueci. Tá tranquilo, mano, eu falo pra vocês. Pode esquecer, mas exercito português. Quando você começa a tentar rimar, tu pode errar que depois tu vai acertar. Se tu engasgou, para e respira. Pensa um segundo e se inspira. E depois manda a frase novamente. Tá ligado, mano? Tipo jogou outra semente. Não vou te dar o papo, escute o que eu vou dizer. Todo mundo em cima tentando aprender. Irmão, é só lazer. Com o Mano Lucas e o Thiago. Aqui tem vários moleques. Vários. Ah, moleque! Vai! Vai, Thiago. Por que que parou? Rapaz, aqui no morro, eu vim trazer a paz. Mano, eu vou te dizer, lá na nossa turma. Aqui no todo mundo, ligando, chegando no morro, parece vagabundo. Aqui no nosso morro, mano, eu vou te dizer, aqui vem da escola, só vem para aprender. Ah, moleque! Aqui no Moriçuba, só tem mano aqui bom. Aqui nós joga bola e solta manda um som. Agora eu vou falando, mas preste atenção. Esse é o Mano Isaac, chamando o Clédio então. Porque parou, porque não dá pra entender.
Se é algo tão maneiro de se desenvolver, daqui a pouco tu começa sem nenhuma pressa. Tá ligado, mano, isso vai vir a tua reza. Tu tá ligado que vai se amarrar no improviso e vai tirar de vários mano um sorriso. Tipo, eu tô tirando de você, ele faz o beat. Tô ligado, quando é maneiro a gente admite. Não é maneira a rima, porque a rima é relativa. Tá ligado que o bagulho é, tá com a forma viva de raciocínio. Quanto mais a gente faz, mais a gente consegue alcançar nossa paz. Mas os amigos vão tá fazendo beatbox, daqui a pouco ficar famoso e vai pro canal da Fox. Mas se não ficar famoso, não tem nenhum problema. Tá ligado, eu não faço pra ser artista de cinema, porque pra mim a realidade é cinematográfica. Tá ligado, muito além do português e da matemática, tu aprende a gramática da prática da mente. Tô ligado e vai ficar muito mais inteligente do que as pessoas que só fazem a prova. Tá ligado, meu irmão, tem que aprender uma ideia nova. Daqui a pouco a gente vai pra cova, então vamos aproveitar. Enquanto a gente é novo e tem com quem rimar, quem incentivar. Tô ligado, mano, aí mostra seu dom de MC. Ah, para nada, nunca acaba, cara, vai lá. Isso é muito legal, daqui a pouco eu vou aparecer na digital. Atenção, mano, eu vou te dizer, porque tu rimou, eu rimo um palhaço. Tá ligado assim que não é um absurdo. Fica tranquilo que eu também sou narigudo. Tá ligado, eu tô na fé. Eu sou narigudo, mas também pego mulher. Tá ligado? E aí? Tem sabendo já, hein? Quero ver tua rima, hein? Tem sabendo que tô sinistro. Rima aí agora aqui. Rima aí, Gilberto, que é um moleque certo. Na primeira aula já mostrou que é esperto. Tô ligado, mano, assim eu vi que nessa escola tem vários MC. Tem o Gilberto, tem o MC Quietinho. Tem um amigo que eu esqueci o nome, mas no caminho eu vou tentar lembrar, falo o seu nome pra mim. Tu pode ter esquecido que o meu é Unicim, que eu não vou ficar bolado de forma nenhuma. Pode falar tipo leve, tipo uma pluma, porque eu vou continuar rimando é Lucas. Tô ligado que eu jogo várias sinucas com meus amigos enquanto a rima rola também. Tu tá ligado que eu tenho mó cara de zen, mas às vezes eu também fico bolado. Todo mundo fica, isso sai no meu rap improvisado. Quando eu tô bolado, meu rap sai pesadão. Tu tá ligado, são várias composições, não composição, porque senão eu ia errar a concordância do que eu ia falar. Mas vou te falar, mano, independente se você erra, o importante é tu tá dentro dessa guerra, você contra você mesmo. Tá ligado que não existe meio termo, são vários mano ouvindo, vários que tão sorrindo. Daqui a pouco eu vou tá isso e progredindo, colocar no YouTube, na internet, irmão, pro Brasil inteiro ver que a educação vem através da arte e através da gente, através do menor que usam sua mente, não quando os mano usam a mente dos menores. Tô ligado, isso acontece em todos os arredores. A escola é de vocês, vocês que mandam nela. Tô ligado, tipo, o diretor manda na novela, mas o diretor, na verdade, é um grande idiota. Você faz o que você quiser, você que faz a sua rota. Não é professor que dá sua nota, você que vai dar ela. Tô ligado, mano, por isso a mente não sequela. Ó, bola. Oi? Esse foi maneiro aí. Bora. Chega aí então. Aí, já ouviu aquele rap, Diário de um Detento? Bora. É muito bom, cara. Racionais. Pô. Vem, esse foi maneiro aí. Vou ver. Essa aqui é a rima do Gilberto, ó. Vamos ver. Quer botar rima? Quer pegar meu caderno? Meu Deus, caderno, tá? Se liga aí, meu mano, eu te mando esse papo. Aprendendo a rimar com o Nissin do meu lado. Ele é muito bom e te fala essa parada. Ele manda muito brabo na rima improvisada. Ele é maneiro, é um cara sangue bom. Tá me ensinando rap do fundo do coração. O meu nome é Gilberto, isso tá bem aqui. Manda essa rima, porque a rima é que chegou ao fim. Irado, mano. Gilberto Cunha. Tamo junto, mano. Irado. Eu não entendi o final, mas, pô. Tem,
Qual foi o final aqui? Tá bem aqui. O meu nome é o quê? Xerife. Seu nome é Xerife. Isso aqui tá bem aqui. E eu mando essa rima. Que aqui chegou, ó. Tô ligado, me liguei. Mas aqui, por exemplo, se tu acabasse com aqui e botasse o e eu mando essa rima, tá ligado? Tu ia visualizar que o aqui rimava com fim, tá ligado? Ia ser, tu ia organizar, tipo, pelo menos esse final melhor, mas foi irado, mano. Foi irado, essa que é a parada. Eu não tô conseguindo mais rimar igual eu tava rimando, mas... Não, porque isso é tipo seu cérebro. É tipo uma máquina, mano. É uma máquina que tem que esquentar, tá ligado? Quando você começa a esquentar, por exemplo, tem vezes que eu começo a rimar, mano, que eu não consigo parar mais. Que demora pra eu começar, mas quando eu começo, mano, eu não consigo parar, mano. Não consigo. Minha mente fica, caralho, mano. Você consegue acontecer com uma batida, batendo, chega lá, batida... A batida entra na mente de você, mano. Você tá sem batida, você tá, meu irmão, surtadinho pensando, tá ligado? Eu e meu colega, a gente é doido, a gente tá jogando videogame, daqui a pouco a gente começa a falar lá, a rimar, aí daqui a pouco a gente pensa, caraca, esquecemos tudo que a gente falou. É, por isso que é bom gravar, ter um gravadorzinho também. Tá ligado? Então você tem que exercitar, mano. Quando tu achar, pô, não sei o que, você tem que botar pra fora de novo, tá ligado? Tentar de novo, mano. Que aí, irmão, tá ligado? Você vai pegando o ritmo. Várias vezes eu fico um maior tempão sem rimar e quando eu...